se abre rápido. Charlie is being attacked. We have lost Charlie. Ainda tá mesmo comandante, velho. Tem que tirar ele. Tá na hora de ficar ele, galera. Vamos ficar aí, vai. Todo mundo dá o F4 aí, bonitinho. Alguém assume, alguém que manda jogar aqui. Pera aí. Vou assumir, peraí. Aguenta aí. We are taking Charlie. Eu já quero logo duas marcações, uma na frente de Bravo, outra na frente de Charlie. Eu fui velho já na Bravo. Charlie. Já foi? Isso na frente de Charlie também. Charlie já vai cair. We are taking Charlie. Marcação na frente de Charlie. Galera, a gente vai perder B, a gente vai perder B. Charlie tá marcada. Vou ver. Deixa eu selecionar um recon aqui que eu vejo que eu vou atacar. Se é Charlie ou Bravo? Perdemos Bravo. Merda. Nossa, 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 abre o mapa de vocês. Alguém me dá uma marcação ali em Bravo, em cima de Bravo, rápido. Mata a galera toda ali. Tô marcando respawn ali já, ó. Não dá pra marcar Bravo, cara. Então me dá uma marcação mais pra frente de Bravo, pelo menos. Return to the combat area. Return to the combat area. Return to the combat area. Nossa, eu tenho que bombardear mesmo, eu queria, velho. Levar todo mundo aí. Ó, o inimigo fez uma marcação na estrada, certeza. Eu vi o cara com binóculo. Tô com as mãos atadas aqui. Não posso bombardear em nenhum lugar, senão eu vou matar mesmo. Bora levar no peito agora.
Rapaz, se matar um cara a 200 metros com submetralhadora, eu sou mito demais. Né? Acontece. Faz parte. Scout, reported. Return to the combat area. Olha o mapa de vocês aí. Oi, Taichung. Fazer o túnel novo já, galera. Relaxa. Galera, preciso de um rádio comigo aqui. Quem tiver de rádio, vem pro meu lado, rápido. Muito inimigo vindo aqui pelo lado esquerdo. É por isso que tô querendo rádio aqui agora. Eu tô conseguindo setar eles aqui. Strike, check now, after. Vou solicitar, porque eu tô longe do rádio, peraí. Cadê? Eu fiz o que era aqui já, vem aqui. Quando entra os mapas aí, ó. Delta is being attacked. Delta is being attacked. Delta is being attacked. Thank you.
Delta. Galera que tá na dela, tenta no túnel. Vamos pegar essa porra de volta. Ah, nunca vi um supressor ainda bem equilibrado pra eles não voltarem em direção a vocês. We have taken Delta. A armadilha no túnel da Delta, galera, por favor. Scout reporting. Nossa, se tivesse bombado aqui agora, eu também caí ali. Galera, vocês estão muito juntos aí no Eve. Tenta espalhar mais o bloqueio, vocês já estão aqui na forma toda, né? Alguém me dá uma marcação um pouco mais pra frente da Eco, por favor. Ali, um pouco mais abaixo daquele segundo turno de baixo da Eco. O turno, da Eco tem. Essa daí agora. SL2, mantém SL2. Turno da Eco, turno da Eco. Marquei aí, velho. Bombardei aí que eu marquei. Dentro da Eco tem. Lost Eco. Delta is being attacked. We are taking Eco. Já ajuda aqui. Galera, estamos perdendo D, vamos perder D. Pula na D que a gente vai perto. Vamos perder D, né? Aí, pronto. Não, vamos perder D. Pula. Não podemos perder D antes de ganhar E. Galera, eu tô quase metendo uma bomba aí bem no meio de Eco, velho. O que é que vocês acham? Bombardei bem no meio de Eco. Lança então que tem bastante deles aqui, pode lançar. Pera aí, um minuto. Tenta fazer uma marcação, aí. Marca aí, na frente do túnel, no sul. Muito arrebento. Pra baixo, galera, pra baixo. We are taking Eco. Vamos perder Delta. Perdemos Delta. We have a lost Delta. Ah. Return to the combat area.
Scout, report in. Galera, olha ali Delta, tenta fazer a marcação na frente de Delta, olha o mapa de vocês. Eles vão invadir em peso pro piloto lateral. Foxroy is being attacked. Eu vou tentar trazer um pouco mais pra frente. Vou guardar um report aqui. Nossa, velho. Olha a direita de Foxtrot. Aqui é do Foxtrot. Faz a marcação ali, ó. Galera, tem que aguentar. Aí, tá. AC, AC. Chama uma aérea. Já pedi, velho. Foxroy is being attacked. Galera, ataquem suas granadas na frente da Fox. Na frente da Fox, Jaziel, não atrás, na frente. Eu dei um boost aqui na esquerda da Echo. Foxtrot, dei um boost aqui. They're being attacked. Fica o rádio comigo aqui, pelo amor de Deus, pra fazer um boost com ele. Rápido. O rádio, vem mais pra trás. Quem tá de rádio, vem aqui pra trás. Rápido, gente. Quem tá de rádio, vem pro comando. Esquece o VP. Control.
Vamos segurar um pouco atrás da F. Não vamos pra G ainda não, vamos segurar um pouco atrás da F. Faz a marcação aí na F pro bombardear. Alguém faça a marcação ali, ó, em foxtrot, por favor, em cima de foxtrot. Na verdade, entre as duas casas, por favor. Deixa eu ver. Se eu tenho o recall aqui, abre o mapa de vocês. Que vê muita gente luta, você... Report in. As marcações. Merda, 50 segundos. Por isso eu vou tentar arrumar a marca, tá? Por um pouco mais pra trás. Vou arrumar, pode ser que eu vou fazer. Tá acabando já. Galera, não dá cara, a gente tem que ganhar deles por ticket. Eu vou bombardear SL3 ali, viu? SL3. Quer que eu troque a marca? Não vai dar pra trocar. Não vai dar tempo, vou ter que bombardear agora. Bombardear na fé aqui. Na verdade, ó, aquela casa ali à esquerda, aquela casa à esquerda ali, ó. Vou dar uma marca ali agora e faço isso. À esquerda. Aquela casa ali, ó, bem à esquerda. Em cima da casa, tem que ser exatamente em cima da casa. Boa, essa marcação tá boa. Quem tá L1, sai de L1, galera. Sai de L1. Sai do perímetro D6. D6, sai daí. Entre D6 e D5. Rajin Bout, take cover. Sai do segundo bombardeio. Sai do segundo bombardeio, galera. Ouviu, pessoal? Sai fora. Sai fora onde tá essa marca aí, ó. Chama, vai que chama. Deixa eu ver. Vai deixar do ticket, o cara vai pra cima, meu irmão. Vai daí, rebanho de jota. Galera, sai daí, sai de onde tá caindo a artilharia. Mostra pra vocês onde tá caindo, sai. Boa. Olha a esquerda do mapa aí, galera. A esquerda e a direita vem tocado gente aí. Galera, segura aí, não morre, não para de morrer à toa por causa dos tickets. Fica de campo aí na marota. A caixa d'água tem nem que sair de nada, por favor, dá uma moral aí. Tem gente na caixa d'água, não ouvi. Tem gente na caixa d'água. A caixa d'água tem um negócio. Pode deixar. Ele. Você vai morrer aí, né? O cara tá admirando tu aí na caixa d'água. Pegaram da caixa d'água já? Alguém sabe? Não. Tô vendo a cabeça dele. Morto. Se esconde, galera. Se esconde 10 segundos pra ele ver. Dente aéreo? Dente aéreo. Tem, tem. Cuidado na caixa d'água. Na caixa d'água tem. Cuidado aí, ô Dan. Tenente Dan, cuidado aí. Caixa d'água limpa. Caixa d'água limpa. Esconde aí, galera. Esconde aí. Se esconde. Esconde.
entrando aí, ó, pela direita. Galpão. Eu tô fechando já. Anti-air defenses are active. Caixa d'água limpa, viu, galera? Scout, report in. Olha o mapa aí, ó. Alguém faz uma marcação ali na direita da casa, por favor. Aquela casa da direita. O cara na caixa d'água de novo. Alguém faz uma marcação em cima daquela casa ali, que fica atrás da caixa d'água, por favor. Vou partir ali. Vem ali, galera. Pega fogo, pega fogo. Guardei inimigo. Bombardei inimigo, sai daí, gente. O Guevara. Bombardei no Guevara. Vai pra trás, então. Vocês vão perder por ticket, galera. Sai daí, sai que não vai doer. Pior que meu bombardeio só vem em um minuto, velho. Não tem mais não, vai galera. E fica na gelo, eu vou ter um bombardeio aqui, vou matar a galera, não sei. Capture an objective now. Cuidado aí, ninguém morre mais não, tu não vai ganhar. Last stand, don't surrender. The enemy has no reinforcements. Isso é bem tempo. Eu vou ver, tem um jeito. Vai fazer uma limpa ali, nossa. Nossa, nossa, nossa. Velho, entra geral em G, entra geral em G. We have been defeated. Ah, expressou essa bombardeio ali, velho.
We have taken Echo. We have lost Bravo. Charlie is being attacked. Hold this ground, boys. We have taken Delta. We have lost Charlie. Alguém me dá uma marcação em Charlie, por favor? Tem que marcação em Charlie. Vou marcar no centro de Charlie, no pé da montanha. Eu vou fazer um pouquinho depois de Charlie, tá? We are taking Charlie. Quem tá de squad líder faz marcação. Pra fazer marcação, você precisa pegar o binóculo com a mão e mirar no ponto. Use a marcação em cima de Charlie. Ô Tom, essa marcação que você consegue fazer aqui bem no pé da montanha de Charlie? Vou tentar daqui a pouco, cara. Eu tô cercado agora. Mas depois tem. Viado. Marca que ele ia ser em quatro, tá bom. Pode ver. Echo is being attacked. Galera, não perde aí quem tá perto. Não perde. Que eu jogava na palma em Charlie, viu? Pra perder o Charlie. Na minha marca, porque aí eu não troco ela. A sua CL4. Vou ir com essa e dar uma bisoiada aí, pra ver se a marca tá boa. Eu vou mudar uma coisa. Hurry! Get in the fight, soldier! Galera, não pode perder aí não, viu? AC-47 inbound. Take cover. We have taken Bravo. We are taking Alpha. Bravo is being attacked. Echo is being attacked.
Olha ele dar uma marcação em Bravo, pô. Ele tá fazendo aqui por outro, jogo na palma dele agora. Vou passar com o scout lá, vai ver. Falta um minuto. Tem bastante gente lá em Charlie. Delta is being attacked. Taking Alpha. We are taking Alpha. Keep a watch. Napalm inbound. Take cover. Saiam de Charlie. Napalm Charlie, galera. We are taking Alpha. Ah, tava fora da Charlie, não tava na bandeira não. Hurry! Get in the fight, soldier! Alguém me dá uma marcação ali na frente em Delta, por favor. Os caras estão com um Delta toda hora, velho. Echo is being attacked. Echo vai deitar, galera. Recon is in the air. Delta is being attacked. We are taking Charlie. We are taking Alpha. Quem tá indo? A galera tá indo pra Delta. Volta pra Echo, volta pra Echo. Você bombardeio em Delta. Volta pra Echo. Bombardeio em Delta. Volta pra Echo. Bombardeio, pra não perder a Echo. Bombardeio em Delta. Retorne pra Echo. Os caras vão, velho. Volta pra Echo que tá em Delta. Quem tá? No D. Vai pra E. We are taking Charlie. Os caras tão indo pra cima, velho. Não tá jogando, não. Sim, aí acontece que eu vou, quando de repente eu morro, por 2 minutos ainda tem. Delta is being attacked. We have taken Charlie. Pega essa época, por favor, não precisa ser aqui. We are taking Bravo. We are taking Echo. We have lost Delta.
Being attacked. We have taken Echo. Recon is in the air. Being attacked. E é que tem um cara do lado esquerdo, vindo de Delta, à esquerda ali, deitado no mato. We have lost Charlie. AC-47 inbound. Take it. We are taking Delta. I just nice FNG. That's a friendly. Hey, ass that. Watch your fire. Avança pra Charlie que eu tô matando o galerão aqui usando o Nico. We are taking Charlie. É, não vai dar não. Tem que pegar ela dessa Delta e essa Charlie, senão. Foxtrot is being attacked. We are taking Charlie. Vou soltar um recall. Boa. A gente tá perdendo a Fox. Quem nascer não foi pra nascer no Squadrilha, foi pra nascer na Fox. Recon is in the air. Não muito vocês não, mas eu já vou na palma e FL4, ajuda? A gente vai escolher de dentro, vem. Eu quero bombardear e vem no centro junto, de carne. Hurry! Get in the fight, soldier! Delta is being attacked! Push this shit.
We are taking Charlie. Galera, destrói esses túneis na Charlie aí, velho. Tem um monte no helicóptero aí. We have taken Bravo. We have lost Foxtrot. We are taking Charlie. Eu tô vendo que Charlie só tem um cara dentro. Se esse cara morrer, eu vou jogar uma artilharia aí dentro. We have lost Delta. We are taking Alpha. We are taking Fox. We are taking Delta. Bombardei Charlie. Bombardei Charlie. Bombardei Charlie. Bombardei Charlie.